Chegando aqui é o com a galera dos dinossauros aqui, ó. Pegado aqui no aquecimento. Estamos no aquecimento aí, viu? Batendo nota. Só batendo nota para mais tarde concorrer. Na Bahia, primeira duas caixas de raio. Quem trouxe foi o Rafinha. Quando eu não era nem chegou. Quando o Paulo lançou a ele, ele está pôr em salário. E a gente está pôr em salário. O terror só é. Que é o melhor. O tá bom. Quer ver o primeiro mó da Bahia? Quer que eu diga uma coisa? Quer ver isso aqui pegar? Rapaz, quando eu comecei em banda, ficou já da minha idade, eu não tenho cabelo branco. Aí tá mais jovem. Ah, logo vem, tá bom. Companheiros, boa tarde. Em primeiro lugar, Deus nos deu a honra e a glória desse momento. Mas eu serei breve. E cada um que está aqui presente deve se apresentar. Mas eu quero deixar sim a concepção desse encontro bem claro a todos. Bem claro. O que nós vamos fazer hoje, além do que já estamos fazendo? Só em rever cada um de vocês, já é algo muito importante, né? Nós somos, vamos dizer assim, apelidados através de um grupo de WhatsApp de dinossauros. Por sermos antigos e por termos algo assim que pode estar se exterminando. Né? Então, dinossauro foi um grupo bem criado do nosso colega Moisés, que não está aqui presente hoje, de lá do Itabuna. Mas a concepção do evento hoje não é eu vou me apresentar. Hoje a gente vai se apresentar, mas a gente vai, vamos dizer assim, colher orientações para pôr definitivamente a Bahia tenha algo escrito, algo documentado sobre bandas e fanfarras do estado da Bahia, que faz tanto sucesso, que dá tanto brilho, mas que infelizmente nada está escrito. Nós precisamos levar isso para os livros, nós precisamos, de uma maneira geral, documentar. Meu nome é Jorge Bartolomeu, fui regente de várias fanfarras na Bahia. Dentre elas é a que fez assim mais apresentações, sinônimo de sucesso, né? É, a Veteranos, a Integração, principalmente aqui em Salinas, nessa praça que cada vez, cada dia que passa, mais bonita, mas que a gente sempre teve a honra e a glória de participar dos eventos aqui. Desde a época de Dilson Emanuel, que já está em outro projeto, já está ao lado de Deus, tudo bem, né? Até a presente data. Então, é isso. Eu acho que falar de Jorge Bartolomeu para o momento é só isso. Atualmente, eu chamo aqui o nosso amigo, companheiro da Liquibamba, diretor da Liquibamba, que é uma liga de bandas e fanfarras na Bahia, o nosso Edmilson. Boa tarde a todos e todas. Para mim é um motivo de grande alegria e de satisfação está aqui no meio de personalidades marcantes no mundo de banda de fanfarra na Bahia e ver pessoas, rever amigos de 20, 30 anos atrás e de ver e conhecer alguns personagens de ouvir falar e que a gente só conhecia de nome. Então esse dia aqui hoje é um dia de grande felicidade para nós. E essa ideia que Jorge trouxe para nós, eu sei que vai. É uma sementinha que nós estamos plantando e que ela há de frutificar e de colocar o movimento de banda de fanfarra no patamar
e ela tem direito e merece no estado da Bahia, porque no Brasil já se fala de banda de fanfarra da Bahia com toda a pompa, mas a gente precisa ser valorizado aqui na Bahia mais do que a gente fez e que pode fazer, e um legado que a gente tem para deixar para a nossa juventude. Tá entendendo? Então vou passar aqui agora. O Jorge me instruiu aqui. Picó tá aqui do lado, vou passar a bola logo pra Picó, de Alagoinhas, que é uma grande figura, um grande parceiro. Boa tarde, pessoal. Como já foi dito aqui por todos, falaram aqui de mim, é um prazer estar aqui, né? Nesse momento inicial, né? Que esse não será o primeiro que já discutimos hoje. É apenas o início, né? Desse movimento dinossauro. Veja só, para quem não me conhece, acho que todos me conhecem, eu sou José Nilson, mais conhecido como Picó, represento aqui a fanfarra tradicional do Alagoinhas, né, onde comecei minha carreira, tocando em 79, e hoje sou comandante da fanfarra, faço parte da diretoria e regente também. E eu quero dizer a vocês uma coisa, nós estamos aqui hoje, não podemos esquecer desse dia, certo? Esse dia vai ser bastante emocionante, como está sendo. Eu estava longe, tive que ir para aqui hoje, né? Estarei voltando amanhã pela manhã, porque jamais poderia faltar esse momento, certo? Um momento histórico para a gente. Esse dia aqui, relembrando os velhos tempos, é bom demais. Então, já me apresentei e vou passar para vocês agora o nosso grande amigo aqui, Amorim. Eu vejo homem esculhambado. Para novinho, novinho! Agora eu gostei. Boa tarde a todos e todas. Eu sou Amorim, por história, regente da BAMAD. Hoje, na fanfarra Serra Preta da BANSEP. Fico muito alegre de estar aqui presente, vendo esse evento que nós estamos construindo. Colegas que eu já tinha deixado de ver uns 30 anos atrás, como nosso amigo Ezequiel, que é o Italia, e outros. Entendeu? Fico alegre de estar aqui participando desse evento. Tomara que não seja só um que tenha mais, entendeu? E vamos constituir esse nosso movimento para mostrar que esse movimento é forte. Só isso que eu tenho a dizer. Passo a palavra agora a Luiz, presidente da Liquibamba. Em primeiro lugar, agradecer a Deus por esse momento assim maravilhoso, né? Agradecer a presença daquelas pessoas que estão aqui e aquelas pessoas que também não vieram, porque a gente sentiu muita falta aqui daquelas pessoas que não vieram, ok? Meu nome é Luiz, regente da banda, comecei na banda marcial do Colégio Municipal de Feira de Santana, junto com o professor Jair, né? E aí, várias fanfarras. Hoje eu estou coordenando um projeto de Feira de Santana, música na escola. Existem três fanfarras. E também não sou mais presidente da Liquibamba. Eu sou agora diretor, porque o presidente agora, depois de 16 anos, nós passamos para Tito. Ok? Mas eu faço ainda parte da Liquibamba. Agora que eu esqueci, eu saí da presidência e fui com a vice. Eu sou vice-presidente da ANEBAF, primeiro vice-presidente da ANEBAF, Associação de Bandas do Norte e do Nordeste. Ok? Muito obrigado. Meu amigo Daltro. Olha o nome do homem, Daltro. Doutor. Boa tarde, gente. Sejam todos bem-vindos, viu? Salinas, é um prazer, uma satisfação em tê-los aqui, né, no nosso município. Eu sou Milton Dalto, iniciei no mundo de fanfarra lá em 1985, tá? Com o nosso saudoso Dilson Emanuel, onde tive a oportunidade, tá? De conhecer esse prazeroso mundo de banda de fanfarra do estado da Bahia. Fazer referência ali ao nosso mestre Ezequiel, não é? O qual eu tive a oportunidade de ser aluno, né, Ezequiel?
você se deslocar, vai de Salvador para vir dar aula para a gente aqui em Salinas. Então, é bom ressaltar todas essas questões. Mas vamos ser assim, vou ser bem sucinto. Hermival, Zélia, maravilha, que bom ver vocês, ver todos. Digo assim porque a gente sempre estava no confronto lá nos concursos, aquela coisa toda, né? Sadia. E vamos dar continuidade através desse encontro, desse movimento dinossauro, dar continuidade e fortalecer o mundo de fanfarra, porque a coisa está, né, tá se degradando, a gente está vendo, pendendo para outros lugares, e assim a Bahia, eu não vejo um trabalho sólido, né? Então eu creio que a partir daqui iremos construir um trabalho, uma base, né, para fortalecermos aí esse movimento, porque estão aqui as relíquias, né, os verdadeiros pilares, aqueles que não vieram por motivos particulares, mas nós temos aqui os verdadeiros pilares no mundo de fanfarra do estado da Bahia. Jairo, a pessoa maravilhosa, foi quem me deu a oportunidade de mostrar meu trabalho na questão disciplinar, tá? Então eu sou um sargento da PM da Reserva e minha especialidade no mundo de fanfarras, né, eu já toquei vários instrumentos, mas assim, a minha especialidade é a questão disciplinar. É a ordem unida, é o aspecto da apresentação, é o pelotão cívico que eu amo. Nós temos hoje aí um dos pelotões cívicos, né, melhores aí da Bahia. Nós fomos campeões aí no último concurso, apesar da banda estar fora aí, ficar tempo. Mas nós voltamos aí e fizemos o nosso melhor. Então tem duas bandas que eu levo no coração, que é a minha banda marcial Fansan, é minha banda, tá? E a FUNESB de Amargosa, que foi nossa corporação assim, é nossa família, é nossa base. Nildo, um abraço, meu querido. É um prazer, viu, tê-lo aqui, tá? E não podia deixar de fazer essa referência. Obrigado a todos, uma ótima tarde, vamos nos divertir. Bem, gente, vou apresentar para vocês assim, João Kopic Júnior. Não é o João Kopic que está lá com o Papai do Céu, só ficou o Júnior. E comecei minha carreira em fanfarra, em banda, e fui bem de Nossa Bora aqui do outro lado, meu tio que era o maestro de Nossa Bora, tem um Jurássico ali, aquele é Jurássico. Quando eu sou professor de fanfarra, é Mival, né? Zélia, Jurássico é ele, né? A gente não, né? Não ouvimos. Então é isso que a gente vai falar de Jurássico. Agora, nesse momento, eu quero falar uma coisa para vocês assim, da minha experiência de 54 anos de idade, 40 anos de serviço público, passando por vários cargos na Prefeitura de Salvador, né? E dizer o seguinte, que nós aqui que estamos aí, do Jurássico, mais velhos, dos mais novos, temos uma missão. A primeira missão antes de construir, porque eu estou vendo aqui a construção de algo para o futuro. E nós somos células multiplicadoras de sucesso. Quantos alunos nossos estão hoje fazendo sucesso? Quantos alunos nossos ganham muito mais do que a gente aí como músicos profissionais? Cada um de vocês tem especial. E outro detalhe, não é só o fator financeiro, é o fator pessoa, é o fator humano. E nós somos células multiplicadoras desses fatores humanos. Beijão pra vocês, fica com Deus. E a minha esposa tá cortando tudo aí. Boa tarde, gente. Como a 100% aquele veterano, não precisa nem apresentação, né? Mas pra... eu sou o Jair, Famufes, das antigas. E para superar aqueles que ultrapassaram os 2-3 minutos, eu só vou resumir dizendo o seguinte. Eu, Jair, coordenador da Famufes, vice-campeã nacional em São Paulo, 1992, ok? Essa Famufes deixou de existir depois por influências negativas. Ok, gente? Mas tudo ok, e estamos aí, e que esse primeiro movimento seja o primeiro de muitos que vão acontecer, e nós estaremos presentes. Um abraço a todos. Juvenal. Olá, pessoal.
pessoal, boa tarde. É um prazer imenso estar com vocês aqui, viu? É, a gente às vezes se vê por redes sociais, mas é muito melhor estar presente, abraçando, conversando com as pessoas. Muito bom mesmo, vocês não imaginam a emoção que eu estou sentindo aqui. Apresentar errado, todo mundo já me conhece, meu nome é Juvenal Lopes. Eu sou oriundo de fanfarra iniciei no Gastão Guimarães de Feira de Santana. Depois virei regente do Gastão. Depois passei para a fanfarra municipal, que depois veio de chamar FAMUF, isso é conhecida, todo mundo lembra, né? É das antigas também. E no mais é isso. Apresentação, o que vem ser falado aqui, que é só falar o nome e se apresentar, que depois a história a gente conta. Porque vocês vão contar a história muito, inclusive aquela de Jorge Majaí lá de São Paulo. Né? Antes de chegar, de chamar o próximo, eu fui tão rápido, fui tão sucinto, que eu me esqueci de dizer a coisa principal. Tudo em bandas e fanfarras, em Feira de Santana, foi Rocinho de Souza. Um abraço agora aqui para Rocinho Souza. Tudo que aconteceu em Feira de Santana e Fofarra, tudo, sem exceção, foi Rocinho Souza. A Rocinho, sequência com o professor Evandro, que foi do Colégio Santanópolis, e Rocinho do Gastão. Nunca deveremos dizer que fizemos nada de Feira de Santana sem lembrar de Rocinho. Rocinho é o criador de banda marcial de Feira de Santana. Muito obrigado a todos. Zélia. Já dei boa tarde a todos, bom dia quando cheguei, né? Meu nome é Zélia. Comecei no ICE com a Emival, depois recebi de bandeja uma banda, Maria José. Em sequência, Banda Elite. Não posso mensurar a Banda Elite por resultado, por troféu, e sim pela história de superação, que era uma banda que não tinha apoio de ninguém, sobrevivia às custas dos alunos. Atualmente, Navarro de Brito. E feliz da vida, quero só curtir final de semana, não quero me estressar muito com banda não, banda é minha terapia, certo? Porque agora minha idade é decrescente, deixa isso aí para se preocupar com os velhos, eu posso contribuir no que precisar, mas não vou esquentar minha cabeça, agora eu quero viver e ser feliz. Isso aí, M. Valrego. Boa tarde a todos. Isso aí é igual você terminar um show, aí você vai dar um outro show, não tem mais show que dê certo. Bom, gente, os filósofos gregos diziam sempre, com sabedoria que sempre tiveram, assim: a água nunca passa no mesmo lugar. E este lugar que nós estamos aqui nesse exato momento, ele nos traz reflexão que é mais acerto do que erro que nós plantamos na vida. Nós plantamos muitas sementes na vida. E, no entanto, eu sou até um felizardo para falar disso, e todo mundo sabe que dentro de bandas e fanfarras eu sou privilegiado, sou casado com a regente, tenho quatro filhos, né? A gente fica a conta. Tenho quatro filhos, todos tomam conta de bandas. Tipo assim, se eu morrer hoje, Zélia, a nossa história ainda vai passar um tempo sendo contada. Mas hoje eu ouvi uma frase que mostra o que foi esse encontro e o que vai ser esse encontro dito por Jair. Realmente, eu conheci Rocinho e ele, uma das poucas vezes que eu já vi já no final da vida lá em Feira de Santana, ele acompanhando já cego e tudo, acompanhando o concurso. E aí eu sempre refleti naquela imagem assim, poxa, Léo sabe disso que eu falei, inclusive na final do intercolegial. Lá em cima já tem Sinésio, lá em cima já tem Júlio, lá em cima já tem tanta gente boa. Tá faltando, ainda, desculpe o Jorge, eu ainda falei assim, eu não quero ir não. Tá faltando aí Jorge, mas a gente não quer ir não. Falei ou não falei, Léo? Falei. Então, gente, assim, o pior da história da vida não é o que você só faz, é quando você não tem quem conte. Eu costumo dizer assim, eu não quero que ninguém se preocupe que eu vou morrer, não. Eu quero que as pessoas contem como eu vivi. E nós estamos aqui reunidos pensando justamente nisso, de pensar como nós vivemos. Jorge tem quase 40 anos de banda. Quase, 43. É porque eu me lembrei quando você conheceu Rosa, 43, certo? Outros têm todos tantos de tempos de banda. Aí eu encontrei aqui Ezequiel, que é uma pessoa que eu tenho muita admiração e respeito também. Aí eu pergunto, aí daqui a 15 anos, ainda fiz Jorge, e já daqui a 15 anos? Se não houver esse documentário, qual é a história que nós vamos conhecer, gente?
Então, eu acho que nós temos que pensar, relembrar a história, porque a história é assim, ela é cíclica, ela modifica, ela vai. Hoje, a única mulher de sexo feminino dessa geração nova é minha filha, Iris. Coincidentemente, no passado, era minha esposa. Não, da geração nova. Geração nova. Então, gente, eu queria que vocês pegassem muito bem essa fala de Jorge, que Jorge foi muito feliz quando disse assim: vamos nos encurtar e lembrar o que é que nós viemos fazer aqui. Hoje nós viemos dar um passo pequeno, mas grande ao mesmo tempo. Pequeno porque foi difícil nos encontrar. E grande vai ser a consequência, que se alguém vai ouvir nossa história. Se uma pessoa, sem ser nenhum amigo nosso, assistir esse documentário, toda a história da nossa vida valeu a pena. É isso que eu tenho a dizer a vocês. E vamos para a luta. Por favor, Ezequiel. Meu nome é Ezequiel. Ezequiel de Oliveira Silva Neto. Primeiro eu queria aqui parabenizar essa iniciativa de fazer esse documentário, porque já dizia um profeta, não é que, como é que se diz, quem tem um conhecimento e não leva adiante, mata a história. Nós não podemos matar essa história. Nós precisamos que ela siga melhor do que no passado. Desculpa. Vejo aqui a Bahia dividida aqui. Não parece, mas eu estou vendo muitos municípios, muitas cidades aqui sentadas aqui nesse local, neste momento. E queria parabenizar e dizer que eu estou à disposição. Ok? Boa tarde a todos. Gabriel, por favor. Mas tem que falar rápido, a história vai sair depois. Bom, pessoal, prazer estar aqui com vocês. Era um sonho, como o Jorge falou, eu que fiquei no pé, né? Pra isso aqui sair, porque senão eu sou meio acomodado, vai deixando pra depois. Gabriel Alves, eu cheguei na Bahia, sou de Recife, cheguei na Bahia em 31 de agosto de 88. A banda que me apresentou pra Bahia foi a Pamuca, por isso que eu coloquei o nome Pamuca aqui na camisa, porque eu sou dinossauro através da Pamuca, né? Desde 88. Passei por algumas outras bandas. E queria dizer que esse momento é importantíssimo. Falei hoje também que seja o último, mesmo que seja o último, eu espero que não seja, mas já vai ser importante. Não é isso? Quem é matemático pode me ajudar. Vamos somar quantos alunos passaram em nossas mãos, quantos alunos passaram na mão dos senhores aqui. Se a gente somar, dá muita gente, né? Então veja a importância dessa reunião. Esses alunos estão representados aqui. Então, espero que venha a se repetir e que dê frutos, né? Através do nosso documentário. A banda que me trouxe, como eu falei, foi a Pamuca. Atualmente eu sou maestro da banda Marcial de Santo Estevão e diretor do projeto da Escola de Música de América Dourada. Um prazer revê-lo. Senhor Jairo. Olá pessoal, Gabriel pediu para explicar, porque Gabriel veio de Recife com 18 anos para um embate com um garoto de 18 anos também que estava aqui. E a primeira orientação que ele teve é que ele tinha que ser meu inimigo. Obrigado pela sua amizade, é a minha referência em regência. Eu vou começar listando rapidinho: Gilson Manuel dos Santos Gonçalves, Délison Ribeiro de Cerqueira, Denison Ribeiro de Cerqueira, e com esses três, eu quero elencar todas aquelas pessoas, aqueles que eles trouxeram para aqui, o Miguel, o Brasil, e todos os alunos da FANSAN que deram sua contribuição, emprestaram seus talentos para que a gente pudesse hoje estar aqui representando esse grupo. Quero dizer que tudo o que eu fiz na minha vida de papá, eu tive ao meu lado uma pessoa da estirpe de Milton da Cruz Dalva. Não fiz nada sozinho. Foi meu companheiro de guerra. Vocês não sabem a importância que essa figura tem na minha vida. Meu pai, já ligou nesse dia. Bartolomeu, eu quero saudar você. E saudando a você, quero saudar todos os maestros que estão aqui. E todos vocês me serviram de inspiração.
Pansan sou eu. Eu sou Pansan. Trabalhei em algumas fanfarras, mas tenho uma tradicional de Alagoinhas e a Fanesp e a Amargosa como partes da minha vida. Essas três escolas me ajudaram a ser a pessoa que eu sou hoje. Eu sou Jairo Cerqueira, formado pela Fanesp. Cheguei aqui. Paiinho, paiinho, paiinho. Boa tarde a todos. Muita gente aqui para eu respeitar, né? A gente vem de um trabalho com os jovens partindo da marginalidade. São muitas coisas que a gente faz por aí que o poder público não dá valor a gente. Somos crucificados. Tudo que acontece em fanfarra são os regentes e seus componentes. Mas aqui é Ailton Painho, como ele falou, Anísio Teixeira, o professor Grimaldo, que não está aqui pra gente hoje. Tem o meu grande amigo ali, meu admirador Jorge Bartolomeu, meu professor aqui que me deixou, me botou no colo, me maltratou muito, mas é assim, minha vida é assim. Então, para não demorar muito, eu formei a Fanjinha particular, estou na região Cacoeira, lá do lado de Alpedão Grande, Caência, Rolândia. E estou fazendo o meu trabalho. Eu espero que todos vocês continuem fazendo para o nosso movimento não morrer. E desde quando o Jorge criou isso aqui, para nós participarmos dessa produção de fanfarra. Eu espero que continue e brevemente nós vamos estar em outro lugar. Aqueles que estão no além lá, que são muitos, eles estão ali sentados ali atrás daquela cadeira olhando pra gente aqui, achando que não estão sendo lembrados, mas estão sendo lembrados. Obrigado, boa tarde a todos. Estamos aqui, estamos juntos. Vamos ver o que chama agora. Ó, nós vamos chamar a pessoa aqui, o técnico, né? Todo mundo aqui é regente e tal. Vamos chamar uma pessoa experiente de produção de documentário. Nosso amigo Jairo. Venha. Não paga nada pra falar, não. Venha. Geralmente o bebê pega só a garrafa. Ele largou duas ali em Paraguai. Boa tarde a todos. O professor Jairo Azevedo. Amigo de Jairo. Cadê Jairo? Gente, na verdade assim, meu papel aqui é mais ficar no backstage, olhando tudo e já maquinando as coisas aqui para ver como é que a gente vai organizar isso tudo, como é que a gente vai encaixar essas histórias todas. Eu acho que não vai poder ser um documentário só, vai ter que ser uma minissérie. Não vai dar. Uma hora de filme. É logo uma novela. Uma hora de filme eu sei que não dá. Eu já estava ali, já calculando e eu sei que não dá. Porque tem as histórias e tem a música. A gente também vai querer assistir a história, mas a gente também vai querer ver a música, né? Assistir os espetáculos. E uma hora não dá para isso tudo. Então o Léo também está aí nessa parceria também. A gente vai ter que juntar isso tudo, música e as narrativas todas, né? As histórias de vocês, as histórias das bandas de vocês. Então, eu já estou aqui vendo como é que vai ser isso. Quantas horas? A princípio aqui eu acho que umas 3 horas, mas vamos tentar enxugar isso aí, mas vamos ver o que é que vai dar. É importante salientar que você vai estar com a gente, né? Eu gostaria desse momento de franquear a palavra, né? Para quem deseja falar. Afinal de contas, eu tenho aqui a minha esposa, temos aqui as esposas de vocês, acompanhantes em geral, né? Que queiram dar uma palavra aqui nesse momento. É importante para nesse momento de construção de algo que nós vamos documentar e que não temos na Bahia, as histórias das bandas marciais e fanfarras do estado da Bahia. Professor Leda, fala a verdade. Quantas anos já passou a alegria? Ai, gente, a todos. Eu tenho muita intimidade com o microfone, né? Mas eu vou tentar. Eu tenho que falar o seguinte. Eu
sou ex-aluna de fanfarra, né? Na minha década de 70, fui aluna de fanfarra. E há muitos anos, há 41 anos, eu teria muita coisa para falar. Mas eu vou falar um pouquinho assim. Eu acompanho fanfarra há 41 anos, que são os anos de casada com o Luiz. E assim, tanto eu como todas as esposas de regentes da época de Luiz e também as recentes que acompanham o marido, eu tenho certeza que passaram por tudo que eu passei. Não foi fácil. Não. Eu não quero falar da minha trajetória como esposa de Luiz. Eu quero falar sobre esse momento, porque o movimento de fanfarra na Bahia, ele existe há muitos anos. Eu sou testemunha disso em toda a Bahia, porque aqui tem o quê? Representantes de fanfarra, de regentes que representam fanfarra, mas existem muito mais regentes que não vieram, que não estão aqui, que vocês estão representando. E que eu sempre falo, o movimento de fanfarra, ele nunca vai ser sólido enquanto ele não tiver uma estrutura, porque a gente vive nesse mundo a vida inteira e o movimento de fanfarra não tem uma estrutura, não tem nada. Como o Jorge falou, documentado, não tem para que possa ser deixado para as novas gerações, os nossos filhos, os nossos netos, que não sabem o que nós vivemos lá no passado, não sabem como foi essa trajetória toda de regência, de música, eles não sabem. E eles só vão saber a partir disso, se tiver. E eu quero dizer que eu espero que isso continue, que isso se fortaleça, e que esse momento aqui não seja só um momento de lazer, mas que seja um momento que vá se perpetuar por mais datas, por mais encontros, e que saia realmente do papel, que esse documentário saia realmente do papel. É isso que eu quero dizer. Boa tarde a todos. Para quem não me conhece, meu nome é Rosângela, conhecida como Rosa, esposa de Jorge Bartolomeu. Somos casados, sabe? Vamos fazer 40 anos. Começou! 43 anos de casado. E assim, eu fui aluna dele, eu conheci ele em 1980, na banda do Duque de Caxias. Ele era o meu professor, viu, gente? E aí, casamos, né? Fiquei um tempo na banda tocando e depois tive nossa filha, né, que hoje tem 37 anos. E trabalhando com menina pequena, acompanhava o quanto podia, mas depois deixei, só fiquei mesmo acompanhando. E assim, eu sei que a vida de cada um de vocês, como instrutor de fanfarra, não é fácil. Porque todo mundo está vendo a fanfarra bonita, na rua, linda, né? Mas não sabe, até a banda chegar ali, né? O que passa? Então eu acompanhei tudo. Muitos desgastes, né? Muitos aborrecimentos, muitos desgastes. Mas assim, o que eu quero dizer é o seguinte, que cada um aqui sabe o que passou e que ainda assim, que tudo que vocês passaram, né? Vocês têm que dizer assim, se chorei ou se sorri, o importante é que emoções não me vivem. É muito lindo, gente. Fanfarra ocorre no nosso sangue. Então, esse documentário tem que sair, porque tem que ficar registrado, viu? Muito obrigada. Valeu, Ô Luiz, para de cortar, não é? Por favor. Deixa eu falar, ninguém corta tudo. Fala tudo, aí. Esposa de Dr. Jair. Antes eu odiava o fanfarra, né? Eu não achava que ele estava bom. Luiz.
certo esse negócio, né? É, eu achava um besterol e tal. Até que eu conheci essa pessoa aí e tal. Aquela pelo evento, aquela coisa toda, e eu design de moda, que sempre fazia tudo, menos roupa de fanfarra. Isso pra mim seria a última coisa que eu faria na minha vida. Pronto. Eu conheci esse cara aí pra ele me conquistar. Além de me conquistar, ainda tive que voltar fazendo roupa de fanfarra. Agora vamos vir à noite, na véspera dos desfiles, dois, três dias, pra fanfarra ser a melhor, a campeã. E eu sou fanfarra, né? Aí eu me apaixonei por fanfarra. Sai do lugar, fica assim do lado. Todo mundo podia falar de qualquer jeito, menos nós. É? Tá bom. Aí comecei a conhecer esse povo todo nos desfiles e tal. Não bastava eu ir cansada de fazer a fanfarra toda com olheiras. Aí chegava e eu tinha que faltar algum componente quando eu tava lá de fora, quando eu tive que desfilar e tal. Eu tive que desfilar. Eu tive que substituir alguém. Aí, meu Deus, sem ensaiar, sem nada, mas eu curti, né? Até que ir. E comecei a me apaixonar por isso. Gostei demais de participar de todos os eventos que a gente foi para São Paulo, de os encontros em Massari, todos esses encontros que eu conheci junto, de essa pessoa maravilhosa, que eu gosto demais. Então, nós estamos aqui atrás de todos esses agentes maravilhosos. É porque existe uma grande mulher. Dá o dente, acabou, dá o dente. Até o quê? Minha casa virou uma extensão da passagem, porque tudo quanto é lugar tem papel de banda. É quarto, é sala, é um quarto que eu fiz só de fazer assim. Eu não consigo nem tirar um livro da minha lugar. Tudo é banda, tudo é banda. Mas mesmo assim, eu gosto de nós dois ao mesmo tempo. Quando a gente não, né? Então é bom enfatizar aqui. Valmir Brito, Lafé Juntos de lá, Laje, quem é que pode fazer essa entrega para não voltar para casa com essa camisa? Se alguém puder, por favor, vem. Eu tenho que enfatizar isso aqui. Também a senhora coordenadora Cris Reis é a esposa dele. Também estaria aqui hoje. Nós temos o nosso professor Miguel, também da Fansan. Né? Jairo, você pode fazer essa? O Adalto? Aqui, ó, Zé, ao lado aqui.
vieram, né? Se eu não me engano, professora Conceição é esposa de Gaguinho. Não, não, não. Pai. Aí, Edu, acorda. Tá dormindo aí? Grande amigo aí, grande companheiro. Ainda na ativa, estamos na ativa, né? Não é fácil. Mestre Grima, quem vai fazer entrega ao Mestre Grima também sempre. Da Fansan, professora Eliana. Aqui, Dalton. Esposa do nosso professor Miguel, o capitão Miguel, né? Nós temos também o professor Jailson Lance, também passou pela Fansama, já ele. Esse aqui, é o professor Gaguinho agora. Depois a gente está sendo, né? Nós estamos aqui. Sendo. Olha, outro aqui, mestre. Tem muitos mestres, inclusive eu, nasci aqui. Mestre José Teles. Quem seria o graduando hoje seria o seu filho. Mas ele também não veio por certos motivos. Se tiver alguém que possa passar essa camiseta. Enfim, Luiz, é com você de novo. Eu vou pegar a receita do gás. João, gosta de botar fogo desde a época do incêndio? É assim, realmente, eu sempre falo como regente. Hoje eu vou falar como esposa de Arnival. Ser regente é uma coisa, ser esposa de regente é outra coisa diferente, porque quando a Arnival está em época de campeonato, de evento, praticamente ele flutua, né? Ele esquece de tudo. Imagine lá em casa que são seis, inclusive eu estou no meio, a família toda está viajando nos eventos e a casa está lá, né? A vida está continuando. E sempre foi assim, fazer o quê, né? A gente vive isso aí. E João botando fogo. Foi bom pra eu perceber como que ela foi. Ai, que bom, pessoal, que eu tô podendo reviver esse novo momento, porque no início era muito fechada. E assim, eu tô me redescobrindo, certo? E querendo, assim, aproveitar mais as coisas, né? Isso é bom, é assim, pra mim, internamente, é uma quebra de... De obstáculos, de gelo, de muita coisa, porque são assim, traumas da infância que ficaram lá atrás, que a gente só com a maturidade que vai quebrando. Não é fácil ainda, mas eu estou conseguindo desconstruir muita coisa. Mas é isso mesmo, a casa flutuando, viu? Quando está em época de evento, nem comida tem. É o troféu, amigo da Arikibamba. Esse troféu ele já dá aquelas pessoas que participam do campeonato, as prefeituras, os agentes. E aí eu tomei a ousadia de fazer para vocês, certo? A gente fica muito grato em nome da Arikibamba, né? Eu gostaria de convidar.